Mãe! É pra vir pra casa. Tô bem? Speak to me, my mother. Please speak to me. Oh, let me see. Oh, yeah. So nice. I don't love you. It's so beautiful. When did this happen? Well, near as I can see, they're about the time they sealed the safe deposit box. Olha quanto pão minha mãe compra. Ó, a Renê vindo. Cadê ela? Lá. Olha lá, Renê, deixa eu dar igual a estrelas, vai. Um monte de close, um monte de ângulos. Ai, que fresco. Para. Chegar. André Joyce. Você queria com mãe, Joyce? Você queria com mãe? Ana! Vai tomar. Joyce! Você não fica mais da conta. Eu já avisei. Quando vem que está pedindo comida, sai fora, fala tchau. É assim que eles fazem. Aqui é um exemplo de como ter rugas em pouco tempo. Pouco tempo. Stop that, Renê. Stop it. Mãe! A mãe aqui de novo procurando casa. Toda hora que ela tá vendo. Não tem uma hora que a gente não vê pra ela que ela tá com o jornal na mão. Procurando casas. Ih, isso é bobo. E Joyce? Fala, Joyce, alguma coisa. Olha aqui, ó. Não pode ver eu comer que já vem logo mostrando eu pra todo mundo, né? Até parece que você não come também. Dá licença, deixa eu comer agora que eu tô com fome. Cheguei do serviço agora. Dá pra ver pelo prato. Ih, esse cabelo tá aqui de novo. Desliga um pouquinho a máquina. Tira. Não sai. Corta. Você tá cheio de cabelo. Ai, a Renê tá arrancando um pelo aqui, menino. Muscles. Flex, my flex. Ó, meu. Levanta. Olha, bem mais que o seu. Não é. Claro que é. Põe o seu aí. Olha lá. Não é mais. É que você tá tampado. Não, não. Claro que é. Ui. Que olha. Que olha, feio assim. Cadê ele? Espera. Para, Renê! Você tá com umas coisas.